três, quatro. Ela tem uns problemas comportamentais. Trata bem as pessoas, isso jamais. Ninguém te quer. Bolacha, biscoito, não. Eu não sei. Corta os cabelos no açougue só no verão. Que é mais barato. Ela não tá nem aí, ela não tá nem aí, ela não tá nem aí pra ninguém. Vê se pega um trem e faz agora. Vê se some daqui, vê se some daqui, vê se some daqui. Que é melhor eu ficar só, mas pelo menos respira. Pá, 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 pá. Ela malha a barriga, os braços não. Deixa de dieta, mas come pão. Que é bem calórico. Sim. Ela não tá nem aí, ela não tá nem aí, ela não tá nem aí pra ninguém. Vê se pega o trem e evapora. Vê se some daqui, vê se some daqui, vê se some daqui. Que é melhor eu ficar só, mas pelo menos respirar. Sem pensar, ela faz. Sem pensar, ela faz. Mas os outros de poucos, pois o mundo é só dela. Mas os outros de poucos, pois o mundo é só dela. Mas os outros de poucos, pois o mundo é só dela. Mas os outros de poucos, pois o mundo é só dela. Ela não tá nem aí, ela não tá nem aí, ela não tá nem aí pra ninguém. Vê se pega o trem e vai embora. Vê se some daqui, vê se some daqui, vê se some daqui. Que é melhor eu ficar só, mas pelo menos respira. Ela não tá nem aí, ela não tá nem aí, ela não tá nem aí pra ninguém. Vê se pega o trem e faz agora. Aê!